Olá a todos, pessoal, eu sou o Marcelo e neste vídeo vamos aprender a como extrair texto de uma imagem usando a tecnologia OCR no Power Automate Desktop. Portanto, vamos ter aqui então uma fatura, um invoice, que é então uma imagem, e então vamos ter que usar a tecnologia OCR para conseguirmos extrair o texto contido na fatura. Portanto, vamos lá a isso. Vamos aqui então ao Power Automate Desktop. E vamos então ter que usar o OCR. Para isso, vamos aqui a ações e pesquisar por OCR. E vamos usar aqui a ação extrair texto com OCR. Portanto, vamos arrastar esta ação para dentro do nosso fluxo. Agora aqui nos parâmetros da ação, tipo de mecanismo do OCR, vamos escolher a opção mecanismo Tesseract, que é o OCR da Google. Agora aqui em origem do OCR, temos que dizer qual é a origem, então, de onde é que vem o texto para extrair, onde nós pretendemos então extrair o texto com o OCR. Para isso, então, aqui vamos dizer que é uma imagem que está no disco, que está no nosso computador. E agora aqui, apenas passamos o caminho da imagem, portanto, vamos aqui clicar neste botão. E agora só temos então que selecionar a nossa imagem, portanto, vamos aqui selecioná-la. Depois aqui, em modo pesquisa, deixamos toda a origem especificada e depois aqui temos uma aba em que nós podemos configurar o OCR, podemos alterar os seus parâmetros. Aqui não será necessário isso, portanto podemos deixar como está. E depois, por fim, temos aqui variáveis produzidas, portanto vai ser criada a variável OCR text que vai conter o texto extraído da nossa imagem. Portanto, se clicarmos aqui em salvar, vamos ver que foi criada uma variável. E agora, para visualizarmos facilmente se vai ser então extraído o texto da imagem, vamos usar aqui então uma mensagem do final do fluxo. Portanto, vamos usar aqui a ação exibir mensagem. E agora aqui, em mensagem a ser exibida, vamos chamar a variável que vai conter o texto extraído da imagem. E agora vamos clicar em salvar. Portanto, já temos aqui tudo preparado. Vamos então executar a automação para ver se o texto vai ser extraído com sucesso. Portanto, vamos clicar em executar. E como podemos ver, o texto foi extraído da fatura. Também podemos ver que não foi extraído completamente e temos aqui alguns erros. Isto é algo comum em OCRs menos potentes. Podemos sempre usar outros OCRs ou tentar aprimorar o que nós estamos a usar. Por exemplo, vamos aqui clicar no OK e aqui, onde diz configurações do mecanismo do OCR, vamos aumentar o multiplicador da largura da imagem para 2 e o multiplicador da altura da imagem para 2. O que isto vai fazer é que o OCR vai ampliar a imagem e pode então, consequentemente, ler melhor o que está contido então na imagem. Portanto, vamos aqui salvar e só executar novamente para ver se vamos ter melhores resultados. E como podemos ver, com a pequena alteração que realizámos no mecanismo do OCR, temos aqui diferenças na extração, temos partes que foram melhores extraídas e temos uma parte que não foi tão bem extraída. Portanto, espero que tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de deixar um gosto e subscrever o canal para não perderem mais nenhum vídeo relacionado com o RPA. Vemo-nos então no próximo vídeo.